Pessoal, só tá só tá o Pedro na sala. Vamos aguardar um pouquinho mais. Esse é um horário meio ruim, muita gente vai para missa e tudo. Mas vamos aguardar a entrada do pessoal que eles estão chegando. Eles vamos... Uma hora chegou a 30. Laura, o povo tá chegando. É, só tem você e o Pedro até agora, o Thiago está aqui o povo tá chegando, então talvez demore a gente mais um segundinho, chegou mais um a Lívia rabelo, que... o pessoal tá chegando, fala mãe. Estou vendo o seu carregador de celular, está por aí? Hum, tá, não, aquele não está, não tá sim, tá, eu tenho outro, Peraí, só emprestar o carregador para minha mãe, pessoal. Oi, Lívia, que bom que você está aqui todo domingo, a gente fazendo aula do PISME. O PISME foi adiado? Pode falar no chat, se ficar com vergonha. Acho que ela não está me ouvindo ainda. Acho que nessa aula sempre tem menos alunos, pessoal. Agora, quantos tinha na, na outra... Que data que foi, Lívia? Que dia que o... Que o... Quantas pessoas tinham na outra aula, Thiago? Trinta e poucas, né? E no anterior, 15. É, mas o nível C é só uma série, né? No nível teve um. Qual que teve 60? Foi nível E ou nível P. P? No nível P, terceiro e quarto ano, tinha mais de 60 crianças. Mas eu acho que no nível não, P foi é. mais fácil que no nível E, não foi? No não, nível não, E. No nível P é dos do, menorzinhos. Os menorzinhos. Então, teve... no E foi mais fácil. Não foi mais difícil. Porque é, tá. Não foi eles que ficavam ligando o microfone. Ah, tá. Foi em relação aos alunos. Nossa. Aí, aos alunos. Pelo nossa. amor de Deus. Hein? Não, Os alunos do nível E, quinto e sexto ano. Não, mas do, do, do P, tava mais comportado. Tava nossa, mais comportado. Aula, nossa, é. pelo amor de Deus. Tava pior. Não, mas a, o, o Pedro, as crianças não sabiam muito usar, não. Elas ligavam o microfone. Aí eu tinha que Algum parar a aula para desligar, desligar cinco microfones. Aí é. tinha é. criança que ligava o microfone 5, 5 minutos eu achei que eu tava zoando com a minha cara, mas não sabia então eu desligava o microfone a criança ligava, desligava, ligava desligava, ligava assim, eles ficavam levantando a mão, quando tinha 10 levantando a mão, e eles não queriam falar nada eles não sabiam o que eu estava mexendo então, tinha umas mães no meio entendeu? e, e um, um gato miando o gato miou metade da aula foi uma coisa terrível e, e não, mas assim as crianças não tem culpa é, é, mas assim. Isso, um horrível, é, tem um aluno que parou a aula no meio perguntando, mas essa não é aula de arte? <laughs> então ele estava confundindo: será que é a aula de arte? Não, que não é aula de arte. O Laura, o Yuri não vai vir para a aula? O Gabriel estava na aula anterior. Yuri, o Gabriel. Quem mais vem é o Yuri e o Gabriel, né? O Gabriel veio na aula anterior. Então a, a gente tem aqui, pessoal, quatro alunos só. Não tem importância. Eu vou fazer com um aluno, com, com zero não compensa. Mas com um aluno já compensa fazer, tá? É, vale muito a pena fazer a olimpíada canguru. No terceiro colegial é um nível separado. E não precisava ter o nível S, podia ser junto com o P, porque a, a prova costuma ser muito mais difícil, tá? É, olha a pergunta aqui. Ó. Qual a soma dos dois últimos dígitos desse produto aqui? Então é só multiplicar e achar os dois últimos dígitos. 1 x 2 x 3 x 4 x 5 x 4 x 3 x 2 x 1. Ora, 1 x 2 x 3 x 4 é quanto? 24. É 4 fatorial. Aqui é 24, 24, 24 vezes 5 é a resposta, certo? Depois a gente faz de um atalho. Então, aqui é 24 vezes 24 vezes 5, que é 576 vezes 5. E quanto que dá esse, Tiago? 576... Vezes 5. 500, Não tem aí? 200... <laughs> É número 1, um, Tiago. O Thiago está com dificuldade de achar o número. Tá não é, tem o produto? 2.880. 2.880. É claro, né? Metade 576. Então, vezes... tá por dois, então, 8 mais 0, 8. Mas tem um jeito mais fácil foi isso, não tem? Olha, deve, deve o algarismo... 6 fatorial vezes 4, então. É, então, eu quero calcular aqui é, 5 fatorial... Não, nem precisa. 4x5 termina em zero? 4x5 termina em zero? Então o algarismo das unidades é zero. Então podia descartar certo? 16. Né? Então podia descartar o quê? 16, né? Por que 16? Se eu não somo os um, últimos dois dígitos. Dois dígitos. Um número de um algarismo mais zero, não tem como dar 16. Ah, é verdade. Então, já podia descartar o 16. Eu pensei que era o 4 vezes 4 que tinha que descartar. Então, uma alternativa já dava para chutar essa questão, usando esse, esse argumento. O que está que fazendo ele? Só multiplicou e somou? Então, nem vamos quebrar a nossa cabeça, tá? É só fazer a conta e somar os dois últimos. Provavelmente tem um jeito mais fácil de fazer, mas tem que pensar. Tá bom? Essa questão dos terceiros, Lívia. E por incrível que pareça, eu não tô achando tão fácil assim. Porque fazer 576 vezes 5 não é tão fácil. Agora, olha aqui. eu verdade é, né? O Thiago falando aqui. Mas não é só dividir por dois, né? O Thiago tá aqui junto comigo fisicamente, tá? É, ele mora em Musami, às vezes eu pedi para ele vir me ajudar a pilotar a aula. E foi forçada, gente. Eu, fui, eu, eu coagi ele. Falei, ou você vem, ou você vem. Se você não vier, você apanha. Brincadeira. Então, uma formiga andava 5 metros todos os dias para ir do ponto A ao B. A formiga vinha daqui e vinha até aqui. Um dia, Joãozinho colocou nesse caminho duas caixas de um metro de altura. Então ele colocou essas duas caixas, as duas têm um metro de altura. Agora a formiga anda na mesma reta ou acima dela. Tendo que subir e descer os obstáculos conforme a figura. Quanto agora ela precisa andar para ir de A até B? Antes de fazer isso, pessoal, ah, o Tiago acabou de colocar. Eu preciso que vocês se identifiquem para a chamada. Então, eu preciso que vocês coloquem aí o nome completo, a cidade, a série e a escola. A gente precisa disso para o controle do Podemos, tá? Então, por favor, se identifiquem aí todos. São poucos, então a gente precisa que, que a no, Do nome completo de vocês, série escola. Mesmo quem já é do Podemos, quem já for do Podemos, que a gente conhece, é, pode pôr só o nome completo que eu sei, mas quem é de fora e, não, e, e põe, põe mais dados. Então vamos lá. O que, que a formiga vai andar a mais? Um metro aqui para cima. Thales, um metro para aqui para cima. Ah, tá bom, Thales, eu olho depois. Esse um metro aqui. E esse um metro aqui, então ele vai andar quatro metros a mais, concorda? Porque veja, deixa eu explicar, deixa eu explicar a questão de novo. Tinha uma coitada de uma formiguinha que fazia o caminho de A até B. Acontece que alguém muito malvado colocou duas caixas no meio do caminho e a formiga passou a andar um caminho maior. A formiguinha andava 5 metros. Acontece que agora, além dos 5 metros, ela vai ter que subir ali. Mas vamos entender quanto que ela passa a andar. Presta atenção: ela vai andar 1 um metro aqui, um metro aqui, um metro aqui e um metro aqui. Concorda? Então ela vai andar esses 4 metros aqui. Agora, e o resto? A gente não sabe o tamanho da caixa, não está falando. Então, a gente está falando, está ah, faltando dado. Mas presta atenção. Esse segmento, eu não posso projetar ele aqui? De igual maneira, esse segmento, eu posso projetar ele aqui? Usando o mesmo raciocínio, esse segmento aqui, eu posso projetar aqui. Então, ela vai andar os mesmos 5 metros e mais 4 metros. Então, ela vai andar 5 mais 4... 9. Certo? Essa é a resposta. Pessoal, quem ainda não se identificou, chegou depois, por favor, se identifique igual a Laura, a Lívia e o Pedro se identificaram aí, certo? Pedro de Tocantins, le muito legal. Pô, Tocantins é estado que pouca gente participa das coisas. Muito bem-vindo, Pedro. Tá? Entenderam essa questão? É bem simples, tá? Não precisa de nada. Viu, Lívia? Você estava perguntando. Sobre essa questão também é fácil, né? É usa raciocínio, mas conceito mesmo nada. Tá, vamos para a próxima, a gente quanto mais aluno participa, pessoal. A gente faz depois um relatório estatístico, coloca a série do aluno. Que ele participa, o tipo de escola que ele participa, se é pública, privada, se é federal, se é da Polícia Militar, se é dos bombeiros, se é tal. A gente faz um trabalho estatístico para mostrar o trabalho que a gente está fazendo. Esse trabalho é um trabalho gratuito e sempre vai ser. Então, como ele é gratuito e sempre vai ser, a gente presta contas do que a gente está fazendo para ver se a gente consegue apoio do governo. Por exemplo, a gente faz umas Olimpíadas, precisa de recurso para medalha. A gente nunca pede para os alunos. Quer dizer, às vezes pede, mas. Quando não tem jeito, e só para os nossos aqui, não nunca para o de fora, então é importante a gente ter esses dados para a gente prestar conta para a sociedade do que a gente está fazendo, tá? E, então vamos lá. Renato marcou dois pontos A e B na reta. Esses dois pontos: qual dos pontos P, Q, R, S dessa reta que representa o produto AB? Eu quero multiplicar o A por B, muito legal essa questão. Veja. A vezes B, você concorda que A e B é um número entre 3 quartos e 1? Lívia, você é uma das primeiras alunas do Podemos, hein? O Podemos foi criado em 2016, mas foi formalizado em 2018. Ó, se for eu multiplicar A vezes B, concorda que A e B é um número entre é, 0 e 1? O que, que acontece se eu multiplicar dois números entre 0 e 1? Ó, aqui é 0 e aqui é 1. A vezes B está entre 0 e 1. Um. Se eu multiplicar um número entre 0 e 1, um, é 0, alguma coisa, vezes 0, alguma coisa, obviamente é 0, alguma coisa. Então, A vezes B, obviamente, é um número entre 0 e 1, um, certo? Então, o T está descartado. Então, o T não pode ser. Mas, e, isso ficou complicado, porque. O A e o B, eles estão aqui muito próximos do 1, eles são mais do que meio. Eu posso tentar arriscar e chutar que o meu A vai valer 0,8 e que meu B vai valer 0,9. Vamos fazer isso só para entender o que acontece. O que, que acontece se eu multiplicar 0,8 por 0,9? 0,8 não. Não, mas ah, só para a gente ver o que vai acontecer. 0,72. Então, se eu multiplicar 0,8 por 0,9 vai dar um número menor que 0,8 e menor que 0,9. Claro que esse número não é tão menor ao ponto de ser o P. Mesmo que o 3 quartos aqui é 0,75, o, o Q ficaria, teria que estar aqui, né? O 0,72 teria que estar aqui. Mas só isso é suficiente para perceber que o que é a resposta. O que, que eu posso fazer para ter uma resposta melhor? Eu posso chamar de outros valores. 0, é, quer ver? Melhor do que 0,8, 0,9, 0,95. Certo, Tiago? E a gente vai perceber que é o que. Não dá para fazer esse raciocínio. Deixa eu para fazer de um jeito melhor para vocês entenderem. Que jeito que está a resposta aí, Tiago? É, como a está entre 3 quartos e 1 E b também, certo? Uhum. Temos primeiramente que 9 e 16 alvos É menor que a b Por que 9 e 16 alvos então, é menor que a b? É só multiplicar ali. Bom, eu sei que a, a está entre 3 quartos e 1 Vamos fazer usando Conta agora A está entre 3 quartos e 1, certo? O b também como é tudo positivo, eu posso multiplicar. Então, eu posso dizer que 9,16, eu multipliquei esse por esse. Está entre AB e 1, certo? Então AB é maior do que 9 16 avos. E é menor que 1. Mas 9 16 avos é o quê? Qual? Como é que eu vou saber se é o Q, o R ou S? Não, eu coloco assim. É... 916 menor que AB. Logo, certo. AB ah. maior que 1 quarto maior que P. Por então, que AB é maior que 1 quarto? Aí, um nome. Quanto que é um nome? Não, não tô entendendo. Hum. Okay, Deixa eu ver a resposta oficial. Se eu botar um logo aí, foda-se. Ah! O que, que ele fez aqui? É, ele colocou o P. Ó, ele colocou uma outra relação. É bem complicado o jeito que tá a resposta oficial. Ele colocou isso aqui, certo? Isso aqui é verdade. Por que, que isso aqui é verdade? Não sei. 916 onde? Isso aqui é quase meia, tá então dá certo aí. Por quê? Não, Não eu sei que tá certo. 9, eu só tô 16... querendo explicar o porquê para eles. Não olha aqui ó. Eu tenho que vocês concordam que um quarto é menor que 9 9,16, que é menor que a B, então você pode sumir com o do meio lá. Então a B é maior que um quarto. Sim, a B é maior que um quarto. Então, que... Por isso que chega nisso. ó, o gabarito oficial, deixa eu mostrar para vocês o que o gabarito oficial faz. O Gabarito oficial faz uma série de inequações. ó, olha ali. Eu sei que isso aqui é verdade. Eu estou mostrando isso que é importante a gente pensar no raciocínio. Não precisa disso para chegar na resposta. Mas vamos supor que fosse uma questão dissertativa. ó, eu tenho essa expressão e essa eu sei. Se eu multiplicar essa por essa, eu vou ter isso aqui. Isso aqui eu já mostrei que é verdade. Por que, que a B é menor que um quarto, menor que P? Porque eu vou pegar. Por que, Tiago? Ó, escreve aí. Um não? quarto é menor que 9,16 16 Um quarto é menor que 9,16. Então, pronto. Então, beleza. AB então a B é menor, menor que, um que um quarto. Isso, muito bem. E o P é menor que um quarto. Certo. Agora bateu lá no que Como tá. a e b são positivos, b é menor que 1. E se o b, ah, aqui multiplicou o a nos dois membros, certo? É. Então AB é maior que a. Como os hum. números r, s, t são maiores que a, o único que é menor é o quê? Perfeito, perfeito. Vou explicar é, melhor que agora eu entendi a resolução formal. Ó, veja, presta atenção. <laughs> Eu sei que isso aqui. Não, vamos, vamos escrever bem bonitinho. Vamos supor que vocês tenham que redigir a resposta. Tá? Isso é importante. Em vários vestibulares tem que redigir a resposta. Veja, eu sei que a é, ABA está entre 3 quartos e 1. E eu também sei que B está entre 3 quartos e 1. Portanto, eu posso multiplicar esses dois, é tudo positivo. 16 nonos. Está entre A e 1. Mas o 16 nonos é maior AB, que 1 quarto. É AB. é AB. Multipliquei, né? 3 quartos vezes 3 quartos, 16 nonos. A vezes B é AB. E 1 vezes 1, 1. E o P é menor que 1 quarto. Então, a gente descarta o P. Eu já tinha descartado o P. Eu já tinha descartado o P de primeiro. O P não pode ser. Mas, por outro lado. Eu, como é tudo positivo, o B é menor que 1, certo? O B é menor que 1. Então, eu sei, obviamente, que o AB é menor que o B. É menor que o A. Eu multipliquei por A, certo? Eu multipliquei por A nos dois membros. Então, AB é menor que A. O A também é menor que 1, certo? Então, AB é menor que B eu sei que o produto é menor que A e menor que B. Nem precisava do B. Então, não pode ser o P. E como é menor, tem que ser o quê? Certo? É, o T também dá para descartar. Mas se eu, se eu pensar nessa relação B menor que 1, Lívia, eu já descarto o R, o S e o T. Se B é menor que 1, B é menor que 1. Eu posso multiplicar A nos dois membros. Então, a B tem que ser menor que A. E o A está aqui. Então só pode ser o Q e o P. Mas o P não pode ser. Porque AB é, é maior que 16 nonos. E 16 nonos é maior que um quarto. E um quarto é maior que o P. Então só sobra o Q. Muito legal essa questão. Difícil de explicar. Se eu chutar valores, eu vou perceber que AB é menor que A e menor que B. Então vamos lá. O gráfico de pizza ao lado refere ao transporte de alunos para uma universidade. O número de alunos que vão de carro é aproximadamente ao, o dobro dos que vão de transporte público e os números que vão a pé é quase igual aos que vão de bicicleta. O resto dos alunos vão de, vai de patinete. Qual a porcentagem que vai de patinete? Vamos lá, muito fácil. É, o gráfico de pizza, né, no caso o gráfico de setores. É, o número de alunos que vão de carro, então vamos colocar, carro, C para carro, é aproximadamente, aproximadamente, o dobro do transporte público. E o número que vai a pé é quase igual ao que vai de bicicleta. Então, veja, qual que é quase o dobro do outro? 47 é quase o dobro de 24, né? Então, 47 é os que vão de carro e 42 é os que vão de transporte público. O de patinete é quase igual aos que vão de bicicleta. Então, um aqui é patinete, tanto faz, qualquer é patinete, qual que é bicicleta. Patinete não. Os que vão a pé. Que é os que vão a pé. Os que vão a pé é igual ao de bicicleta, que é pé, tá? Então, o que sobra é patinete, 6%. Tá certo? Essa é fácil, né? Bem tranquilinha. É mais uma questão de interpretação de texto do que de matemática. Tiago, você lembra que amanhã tem uma ABM, né? Pode entrar a qualquer hora do dia ou tem a hora certa? Você tem que entrar na hora certa. Alguma dúvida sobre essa questão? Posso passar na frente? Quem chegou depois, não esquece de mandar os dados para a gente configurar a presença, tá? Então, você não vai perder, né, Thiago? Tiago vai fazer o ABM amanhã, eu tô com medo dele esquecer. Tá louco, Ele é, é, é meio sabe? lerdo. Então, estou brincando. A soma de cinco números de três algarismos é isso aqui. Eu quero saber quanto que é A mais D, B mais C mais D. Então eu quero saber quanto que é a mais b mais c mais d mais e. Você concorda que a soma desses números ou é, é um número terminado em 4? Só que ele pode ser 4, 14, 26, 36 ou 44. Então depende dos valores de c, d, e, 9, a e b. Se eu pegar e testar 9 mais 9 mais 9 mais 9 mais 9 é o maior hipótese, aqui vai dar 45, certo? Então mostra que pode ser qualquer uma dessas alternativas. Como que a gente vai decidir qual é o valor de a mais b mais c mais d? Bom, veja. Aqui tem os mesmos números: a mais c mais b mais e. Se aqui são os mesmos números, significa que, e deu 6 ali. Significa ou que foi 2 ou que foi 12. Dá para ir 12? Não, que a soma maior aqui é 45. Então sumiu 2 ali, certo? Subiu 2. Aí subiu 2, aqui também subiu 2, certo? E ali é 2. Então a resposta é 24. É isso mesmo, Tiago? Uhum. só isso? É só isso? Uhum. Madalena, a minha voz está baixa, pessoal. Fala para mim. Se, eu vou tentar ligar o, o celular, tá? Pode ser que deu um problema aqui. É, pessoal, eu vou entrar. Peraí. Poxa, por quê? Peraí, eu vou entrar. Tem que achar o link aqui, eu vou entrar no celular. Pelo celular, é mais fácil. Porque que eu tenho que desligar o áudio aqui para não dar microfonia, peraí. O áudio melhorou? Tem que desativar o som aqui, peraí. O áudio melhorou agora, Madalena e Vinícius? Professor, está um pouco baixo Mas mudou o som agora, ainda está baixo? Vinícius, ainda tá. está baixo? Enfio, que, estar... que será que está acontecendo, hein? Está baixo demais vocês não conseguem aumentar o som aí? Tá. E agora, vocês estão me ouvindo? Como é né, que tira o som? Tem que sair daqui. Agora ficou melhor. E agora, estão me ouvindo? Sim, ficou melhor. Som teste A. E eu tenho que imprimir tua coisa também, esquece, eu É verdade. Eu estou relembrando as coisas aqui para não esquecer. Agora vocês estão ouvindo? Está Tá bom, sim. Pessoal, tentem aumentar o som. Madalena, não esquece você, e então, acho que tem mais gente que não respondeu no chat a chamada. Põe lá a chamada, Tiago. Então, vamos continuar. Se estiver baixo, tentem aumentar o som, porque eu, eu já tentei três dispositivos aqui, não deu certo. Não tem como ligar mais um. Essa outra questão aqui. Presente. Hã? Não, não, não é presente. É, é, falar, é falar os dados, Madalena. É, esses que o Thiago falou, nome completo, escola e cidade e série. Série deve ser terceiro, né? Então, eu tenho que fazer essa conta: 101 ao quadrado, mais 2020 ao quadrado, mais 3030 ao quadrado. Dividido por 2020. Veja, fazer isso aqui à mão. Lembra, Lívia, que você fez a mão no vestibular do IEF 2007 ao quadrado. Não. 2017 ao quadrado menos 2016 ao quadrado. Não precisa. É só fatorar. Só a gente lembrar que 2020 é igual a 20 vezes 101. 20 vezes 101. E 3030 é 30 vezes 101, e vamos substituir ali, 101, 101 ao quadrado, mais 20 vezes 101 ao quadrado, mais 30 vezes 101 ao quadrado, dividido por 20 vezes 101 ao quadrado, 101, eu vou dividir tudo por 101, Lívia, Precisamos usar a conta-mão. à mão. 101 ao quadrado é 101 dividido por 101. Aqui eu vou dividir por 101, vai dar 20 ao quadrado vezes 101. Que eu estou cancelando só 1, 101. E aqui dá 30 ao quadrado vezes 101. E embaixo 20. É só fazer essa conta. Tá? É só fazer essa conta. É... Eu vou botar o 101 em evidência é cento... aqui em cima. Não é 101, um, não, é 110. 110? 101. Não, 1010. Não, 101. É 1010 aqui? Aqui está 1010 na folha aqui. Está 1010 aí? Na minha. Tá, aqui está aparecendo. Pessoal, deve ser um erro de imprensa. De impressão. Não, é 101, Thiago. Pessoal, é 1010. Tá vendo? É, provavelmente o meu PDF bugou. Aqui tem um zero. Então. É muito mais fácil. Aqui tem um zero. Aqui tem um zero. Então aqui vai dar 1010, duas vezes 1010, três vezes 1010. Aqui é 1010. Aqui é duas vezes 1010. Três vezes 1010. Embaixo dois. E de que cidade você é, Maria Madalena? 1010. Vamos continuar agora. Embaixo dois. Embaixo é 2 vezes 1.010, então é 2. Remendei, mas acho que vocês entenderam o que eu fiz. E a culpa não é minha, é a impressão. Então aqui é 1 um mais 2 ao quadrado, mais 3 ao quadrado, dividido por 2. Então vai dar 1.010. Um 1 mais... Quanto? 14? 9 mais 4, mais 1, um, 14, dividido por 2. Então é 1.010 vezes 7. Note que se não usar a fatoração, isso fica muito difícil. Tá? Eu só usei fatoração. Tá bom? Ok? Se alguém tiver alguma pergunta, não esquece de colocar cidade, Maria Magdalena. Cidade está, a gente saber. Se alguém tiver alguma pergunta, fa fale. Vamos pra próxima. É, olha a informação que eu tenho ali. Eu tenho informação de que A e B é número inteiro, tal que 1 menor que A, menor que B, menor que C. Eu sei que o produto ABC é isso aí. Eu quero saber qual é o maior valor possível de B. Complicada a questão, né? Eles são números inteiros. Mas vamos lá. Isso daqui eu vou ter que fatorar. Toda vez que eu tiver um produto, é só fatorar. Então, e esses números aqui são positivos. São números inteiros positivos. Tá? E maiores que um. Então, falar que é maior que um não ajuda muito, porque pode ser igual a 1. Um. Pode poderia ser tudo igual a 1, um, né? Mas, no caso, não ia dar esse valor. O que eu vou fazer? Fatorar um milhão. Um milhão é o quê? Um milhão é dez à sexta. Ou seja, 2 à sexta vezes 5 à sexta. Certo? Eu quero saber o maior valor possível de B. Por que, que eu não posso ter 1 um vezes 1 um vezes 1 um milhão? impede. Pode. Pode ter isso. Só que eu quero saber o maior valor de B. O maior valor de B. Então, o maior valor possível de B, é só pegar. Mil, mil, 500. Não, é o seguinte. Para eu pegar o maior valor possível de B, o A tem que ser 1, um, concorda? Uhum. E, o a, e é só pensar é na raiz, raiz quadrada. Dela, uhum. É a raiz quadrada, a raiz quadrada de um milhão é mil. É mil. Por que, que o maior valor é mil? Porque, veja, todas as contas de vezes com dois números que dá um milhão é o seguinte. É um vezes um milhão. O, o A é um. Eu sei que o A tem que ser um para achar o maior valor possível de B. Aí, o que, que eu tenho que fazer para achar o maior valor? E fazer todas as contas de vezes que dá um milhão. Um vezes quinhentos mil. Dois não dá. 3 não dá, as 3 não dá. 4 vezes 250 mil. 5 vezes 200 mil. Agora é 10, né? 10 vezes 100 mil. 20 vezes 50 mil. E vai fazendo, tá? E vai fazendo. Você vai notar que esse número aqui, aumentando, está aumentando, enquanto esse número aqui está diminuindo. Então, o maior valor aqui vai ser quando tiver mil vezes mil, que é exatamente a raiz quadrada. Então, a resposta aqui é a letra D. Muito legal essa questão. Ó, o Vitório está perguntando como tem que ter, é, qual a média para tirar bronze. Veja, é, você tem que levar em conta assim que a prova tem 10 questões valendo 3, 10 questões valendo 4 e 10 questões valendo 5. Essa é uma questão valendo 3. É, tem que olhar na tabela. Lá no site do canguru tem uma tabela. Quer ver? Você entra lá no site, eu não, acho que eu não vou conseguir entrar, mas depois eu, eu, te falo, eu falo com você sobre isso, tá, Vitória? Qualquer coisa me chama no, no WhatsApp, o Thiago pôs meu WhatsApp aí. Vamos lá. Se C cachorros pesam qualquer coisa, vocês podem Professor. perguntar, viu? Professor. Se cachorro pesa Q quilogramas e elefantes pesam mesmo que M cachorros, quanto quilogramas pesa um elefante? Professor. Beijo. C cachorros pesa. Estou me perguntando. Hã? Você não tá escutando, é? Professor? Não tô, não. Pessoal, eu te... desativei o áudio. Peraí, Maria Madalena, tá? Eu não tá, não tô ouvindo o áudio. Já vou ouvir. Pode falar, Maria Magdalena. Madalena. Madalena. É, que o WhatsApp é o seu, né? Sim. Pode me chamar. Que tá no chat, né? É, o que tá no chat. É um 35. Você pode dizer 35, né, Tiago? 999773646. Ó. Ok. Se cachorros pesam que? Quilogramas. Certo? Então, um cachorro. Pesa. Eu escrevo assim, eu acho mais fácil. Até na prova eu escrevo assim. Só que o lugar de cachorro eu abrevio. Cache. Um ca se ser cachorros pesam que? Quilogramas. Cada cachorro pesa Q sobre C. Concorda? E E elefantes pesam mesmo que M cachorros. Então, E elefantes... Pesam M cachorros. M cachorros. Só que o cada cachorro pesa Q sobre C. Então, E elefantes pesam M vezes Q sobre C. Então, um elefante... Pesa m vezes Q sobre c dividido por um elefante. Bom, mas dividido por um elefante é, é só jogar para o denominador. Então, a resposta é essa aqui. Adorei essa questão. A ordem dos fatores não altera o produto. Então, essa é a resposta. Muito legal essa questão. Lembra? Não sei se eu dei aula para você no oitavo ano, Lívia. Eu dei aula no ano inteiro. Eu dava umas questões assim. Eu acho na sala, certo? Então vamos para a letra número 9. Letra 9, não, né? Dois dados iguais? Tem duas faces vermelhas, duas azuis e duas brancas cada um. Se lançarmos dois dados simultaneamente. Qual a probabilidade do resultado ser duas faces de mesma cor? Então, veja. Os dois dados iguais têm duas faces de cada cor aí. Eu vou lançar dois dados e eu quero saber qual a probabilidade dos resultados serem da mesma cor. Que jeito você faria isso, Thiago? Você é melhor que eu em probabilidade. Eu, eu penso em, em, em contar casos possíveis, casos favoráveis e dividir. Mas pode ser que tem o um jeito mais fácil de fazer. Vamos analisar os casos possíveis. Você quer falar, Thiago? Duas brancas, duas azuis e duas vermelhas. Não, eu não fiz, não. Os casos possíveis são 36, concorda? Hum. Os casos possíveis são 36. Agora, os casos favoráveis é um dado ter é a mesma cor do outro. Então, os casos favoráveis são assim. É, seis vezes... Ó... É, vamos pensar em uma cor, cada Realmente. cor, cada cor, eu tenho duas possibilidades de sair de um da num dado e duas possibilidades de sair no outro dado, certo? Mas são três cores, então os casos favoráveis é 3 vezes 2 vezes 2, é isso, 12? É isso? Não é isso, é? Não. Olha no gabarito, Thiago. É verdade. Não é um terço a probabilidade? A resposta? É. É um, é um terço. Então, então é isso mesmo. É o caso favoráveis é 12 Os casos possíveis é 36, 12, 36, 1 um, um, terço. Deixa eu dar uma olhada na, na, no gabarito. O gabarito está falando. Não, é, é um terço vezes um terço. Um é, o gabarito, um terço o gabarito fez o seguinte: é um terço vezes um terço. Por quê? É a probabilidade de sair uma cor num dado é um terço. No outro dado é um terço. Olha o que, que ele fez. Porque são três cores. A probabilidade de sair uma determinada cor. Fixa uma cor. Fixa vermelho. A probabilidade de sair vermelho num dado é um terço. E de outro é um terço, certo? Mas são três cores. Então, três vezes um terço vezes um terço. Um terço. O gabarito faz assim. Mas do jeito que eu fiz aqui também dá certo. Eu achei tranquilo essa questão. Mas essa prova está bem mais difícil que as outras, você não acha, Tiago? As outras tinham questões muito óbvias. Qual dos números a seguir não é divisível por 3 qualquer que seja o inteiro n, tá? Qual não tem como ser divisível por 3? Veja, é... o melhor jeito é fatorar os números. Veja só, é eu vou mostrar que dá para se dividir por 3. Se aqui for 3, acabou. Então não é essa. Certo? Se aqui for 3, 3 vezes 4, então não é essa. Se aqui for 5 vezes quanto que dá? 5 vezes 7 mais 1, um, também não é essa. Ora, é bem fácil perceber. Que 6 vezes qualquer coisa é múltiplo de 3, concorda? Se tirar 1, um, não vai ser divisível por 3. Já no n3 1, eu posso dar um exemplo mais fácil ainda. É 4, 4 é ao cubo menos 1, um, 63. Então, não pode ser essa. A resposta é 6n menos 1. Claro, 6n é sempre múltiplo de 3. Eu escrevo assim... 6n é congruente a 0, módulo 3. Isso significa que é múltiplo de 3. 6n menos 1 é congruente a 0, menos 1, módulo 3. Ou seja, 6n menos 1 é sempre congruente a 2. 0 menos 1 é congruente a 2, módulo 3. Então, qualquer valor que eu colocar aqui, esse número é divisível por 2. Não, dá resto dois. De, na divisibilidade por três. Essa questão, mesmo que você não entendeu nada desses módulos aqui, dá para fazer chutando valores e achando contra exemplo. Tá? Tem que tentar, às vezes, chutar as questões para responder. Olha lá. Um retângulo cinza e um retângulo preto se sobrepõem. A figura. Essa questão de quatro pontos. Figura mostra essa situação em quatro casos. Representando C por a área cinza não comum. E P, a área da região preta também não comum. Então, o que está pintado aí de cinza é C. E o que está pintado de P é P. Qual das seguintes afirmações é verdadeira sobre o valor de C menos P? Está falando que C menos P é maior que nos outros casos. É, quer, na realidade, é, quer saber em qual caso que o C menos P é maior. Como que você faria isso, Tiago? Porque eu já achei essa questão difícil. C menos P é maior possível. O que, que seria C menos P para ficar mais fácil a gente entender? C menos, menos P, P é... Ah, o que está no C não está eu sei, mas o C não está excluindo aqui. É, qual o significado em relação a essa área branca? O C menos P. Uma interseção, né? Não, mas o que é a interseção? O canguru é de 22, 23, 24, Lívia. A gente pergunta para o Tiago, ele engana a resposta e vai pensar na questão. Isso é bom. Ah, então. Eu estou tentando entender o que é c menos p. Qual o significado? C é essa área e p é essa área. Essa área do meio não é c menos p. Só então, que é c e que é p? Então o que, que é c menos p é o c menos a área do p. Então eu quero saber qual das áreas é maior ou é menor. Eu quero saber qual das áreas o c menos p é maior. Ou seja, eu pego o c e tiro o p. Eu pego o c e tiro a área do p. Eu pego o C e tirar a área do P. Eu pego o C e tirar a área do P. Agora, eu não estou conseguindo raciocinar para pensar qual afirmação é melhor do C menos P. Muita gente fala, ah, mas você não prepara a aula antes? Mais ou menos, pessoal. O meu, meu objetivo também é que vocês vejam a gente pensando. Cara, fala, Tiago, ah. explica. Explica. Olha aqui. Só fala alto. Hã? É, é C menos P, concorda? Certo. Só que isso é o que vale a ser pegar o triângulo grande inteiro e subtrair a área do triângulo pequeno. Quadrado, inteiro. retângulo, né? É. Por que, que isso equivale a pegar a área do quadrado inteiro e subtrair? Ah, porque a área que é. some é a mesma. Aham, é. Então, ah, nossa, que coisa óbvia. Então, veja, presta atenção. é C se, se mais branco, certo? É a área. Do quadradão, que é igual sempre. E P mais branco é igual à área do quadradinho. Certo? O que, que acontece se eu subtrair C menos P? Se eu subtrair C menos P? Vai dar o um valor da área do Grande quadradão. Menos a área pequena. Menos a área pequena. Isso é uma constante. Então, todos têm o mesmo Nossa, tamanho. É estricado, é estricado. Muito legal, muito legal. Então, ó, o C mais B é a área. O B é o branco. É a área desse quadrado aqui. O P mais B é a área do quadradinho menor. Se eu subtrair, subtrair esse aqui. Ó, C menos P, B menos B cancela. Então, é a área dessa subtração. Certo? Então. É, o valor de C menos P tem o mesmo valor em todos os casos. Nossa, eu achei óbvio depois que eu li a resposta. Você vê como é o canguru? Você chega lá na prova, você não sabe fazer a questão. Mas você tem uma ideia. E você entende. Se você não tiver ideia, você olha no gabarito e você também entende e pensa: nossa, era tão óbvio. Como é que eu não fiz? Eu achei óbvio depois que eu fiz aqui. Mas não estava conseguindo pensar. Cinco moedas estão sobre a mesa com caras voltadas para cima. A cada movimento, você deve virar três dessas moedas. Qual o menor número de movimentos que você deve fazer para que todas as moedas da mesa fiquem coroa voltada para cima? Veja, eu tenho cinco moedas aqui. Elas começam assim. Todas a eu vou chamar a cara de K, porque começa com cara, e coroa eu vou chamar de C. Então, todas as caras estão para cima. Eu preciso mover exatamente três moedas. Qual o menor número de movimento que eu tenho que fazer para todas as coroas serem voltadas para cima? Eu tenho que ver que dois movimentos é impossível. Por quê? Um movimento, eu virei três. Não tem como, no segundo movimento, eu fazer tudo virar cara. Certo? Eu tenho que virar exatamente três moedas. Então não pode ser dois certo? o que, que eu vou fazer agora? eu vou virar três aqui tem várias maneiras de eu virar três, certo? eu vou virar, eu posso virar as três caras, que não dá em nada ou eu posso virar duas caras, aqui sim é bem, é lá. certo? Eu ó, eu virei duas lá. caras e aqui ficou uma coroa e aqui continuou eu fiz um movimento aqui Tiago está falando que é idêntico do nível B, né, Tiago? Agora, esse aqui. Peraí, esse aqui é o primeiro movimento. Esse aqui é o segundo movimento. E esse aqui é o terceiro movimento. Agora eu tenho três caras é tudo virar a coroa. Então, não tinha como eu fazer dois movimentos. É impossível, mas três dá. Fácil, né? Fácil. E legal. Podia cair isso no vestibular aí, ó. que ele fez de trás para frente? Quatro caixas iguais e sem pintura são colocadas para formar a estrutura ao lado. Um litro de tinta é necessário para pintar o exterior de cada uma dessas caixas. Eu quero saber quantos litros de tinta eu preciso para é, pintar essa estrutura. Veja, eu não preciso pintar a, a, as áreas que estão interior, certo? É, eu quero mostrar que exatamente. Eu, tenho, eu, eu pinto a parte de baixo, Thiago? Pintar o exterior. É, o exterior pinto, eu pinto a parte de baixo. O que, que eu não vou pintar? Ó. Eu não vou pintar a área que tá aqui nesse vão aqui, tá vendo? Nesse vão aqui. A área que tá nesse vão são dois retângulos, assim. Eu não vou pintar o que tá nesse vão aqui, ó. São dois... Duas tampas, assim. Certo? E eu não vou pintar uma parte que tá aqui, ó. Que tá descendo aqui, ó. São duas áreas igual a essa aqui. Então, não sei se vocês percebem, são quatro caixas. Quatro caixas. Só que a parte não pintada é exatamente uma caixa. Se eu tirar a, ca a cada uma das partes pintadas, eu vou diminuir uma caixa. Então, é como se eu pintasse três caixas. Cada caixa eu gasto um litro de tinta, então vai precisar de três litros de tinta. Certo? É muito complicado explicar. Vamos ver o desenho que está ali. Tem desenho na resposta, uhum. Tiago? Uhum. Olha o desenho. Olha ali. Mais ou menos o que eu fiz. Vai desaparecer exatamente uma caixa. Porque ela está encostada. Então, eu tenho que multiplicar aquilo por dois. Então, na verdade, eu tenho que fazer quatro caixas menos uma caixa. Multiplicado por um litro de tinta cada. Que dá três. Esse desenho é bem elucidativo. Tá. Eu explico rápido, mas se perguntar dúvida assim específica, eu volto. Pode perguntar. Sejam A, B, e C números inteiros. Qual dos números a seguir, com certeza, não é isso aí? Tiago, tem algum jeito de fazer isso sem desenvolver? Porque eu desenvolvendo é, é tranquilo. O que, que ele fez? Desenvolveu? Deixa eu colar. Mas por que X? Não sei. Bom, vamos fazer a conta na unha, né? Não estou achando. Então veja: A mais B ao quadrado é A2 menos 2AB mais B2. Vou fazer isso com o resto tudo: B2 menos 2BC. Mais C2 C2 menos 2AC mais A2, certo? Então eu posso cortar, não posso nada. cortar nada, então isso aqui vai dar 2A2 mais não, 2B2, a por quê? É, B. é ah, então, ó, olha o que eu vou fazer aqui, esse número vai ser obrigatoriamente par. Esse número é obrigatoriamente par. Eu posso pôr o 2 evidência aqui. Isso é 2 vezes um tantão de coisa. Então o número é par. Então não pode ser 1. Um. Nossa, mas que inútil isso aqui. Porque o x e o y aqui eu não entendi. E a resposta é 1 um mesmo? É, é 1. Um. Ô oh, louco. É inútil mesmo. Oh, às vezes o gabarito do canguru é uma coisa de louco. Não, não prefiro o x e y aqui no meio. Ó. Oh. Os dois primeiros dígitos de um número de 100 dígitos são 2 e 9. Quantos dígitos tem o quadrado desse número? O número tem 100 dígitos e ele começa 2 e 9, tá? Então esse número é 29 e tem outros 98 dígitos aqui. Certo? Eu quero saber quantos dígitos tem esse número ao quadrado? Bom, aqui, isso aqui eu posso escrever assim: esse número é 29 vezes 10 elevado a 98. Bom, por que eu posso colocar 10 elevado a 98? Porque mesmo que seja um pouco mais que isso, para fim dos dígitos, isso vai dar certo. Esse, porque o máximo aqui seria 30 vezes 1098, certo? Esse número aqui, esse número, tá entre. Eu até vou fazer uma coisa que vai ficar melhor. É 29 seguindo um tanto de dígito. Esse número aqui eu vou chamar de X. Você concorda que esse X tá entre 29 vezes 1098 e 30 vezes 1098? É, eu. Maior. eu, eu... Pois, sinal errado. Eu vou elevar tudo ao quadrado, porque eu quero saber o quadrado desse número. 841 vezes 10 a 196, elevar a 10 a 98 ao quadrado é só multiplicar o expand por 2. 196 mesmo aqui. E aqui 900 vezes 10 a 196, tinha é mais seguro fazer assim. Então, eu tenho o quê? Três dígitos seguido de 96 zeros. Três dígitos seguidos de 196 zeros. Ou seja, o quadrado do número tem 199 dígitos. Certo? Uhum. Aqui na resposta nem tem o... O que a parte dos 30 a 98, não é, mas precisava ter não, porque sim. se fosse 30 em lugar de 29, os dois primeiros dígitos fossem 31, já mudava. Podia ter 200 dígitos, certo? Não, não. Claro não, não. que é, não. é. Se fosse 31, não. 32 ao quadrado não, é 1.024. 10 quadrado. 961. Não. 32 ao quadrado não, é 1.024. É meio... Então, se fosse 31 não dava certo. Caulho, não, ter resposta, não, não teria, podia ser 200. Então, é. Por quê? Porque o, o número tem 100 dígitos, Lívia? Boa pergunta, Lívia. O número tem 100 dígitos. Se o número tem 100 dígitos, os dois primeiros são 2 e 9. Os outros 98, eu não sei. Então, tem 98 dígitos. Então, eu não sei quais são esses 98 dígitos. Mas podia ser tudo zero. Se fosse tudo zero, era 10 98. Agora, se fosse tudo 9. Era 1 um a menos que isso aqui para isso aqui ficar mais certo. Eu teria que pôr isso aqui, né, Thiago? É, então. porque aqui não pode ser 30, mas se ali for tudo zero, certo? Então 98 dígitos é 100 menos 2, ok, Lívia? aí, eu levei ao quadrado. Deu isso, tá? você não precisa nem saber que é 841 Põe lá 800 e qualquer coisa. 8xx. Ah, legal. A questão precisa do nível é S. Matias escreveu 15 números numa roda. Somente de, um deles é visível. 10 no topo da roda, está lá no desenho. A soma dos números em sete posições consecutivas, quaisquer, é, como as ensinas na figura. São sempre iguais. Quando todos os 15 números somados, exatamente quantos dos números 75, 216, 365 e 2020 são possíveis? Quer saber quantos desses números pode ser a soma? É isso, Tiago? Matias escreveu 15 números na rota. A soma de, dos números em sete posições consecutivas, são sempre iguais. Certo? Uhum. Se eu somar sete dias, são sempre iguais. Nossa, questão chata. Quando todos os 15 números são somados, qual desses números aí é resultado possível? Tem várias possibilidades de pôr esses números, né? Uhum. Mas os números em sete posições consecutivas são sempre iguais. Como é que resolve isso? Se eu, pe ó, se eu pegar esse sete aqui, a soma tem que ser exatamente igual a esse sete, certo? O que, que eu concluo a respeito disso? Vou fazer de novo para vocês verem um negócio que é um pouco. É, agora eu entendi como isso aqui é óbvio. Ó. Ah, nossa. Porra, ó, é tudo É tudo 10. Esses sete é números aqui dez. é esses sete números aqui são. Obviamente iguais a esses sete números aqui. Que são. Então, eu posso concluir que esse número é igual a esse número. Se eu continuar esse raciocínio na roda inteira, eu concluo que a única possibilidade é que todos os números sejam 10. Certo? Se todos os números forem 10, a soma dos números é 150. Não é nenhum bolinho, então não pode ser é... nenhum desses números, é. É só isso? Desse é a resposta. É, só. é isso, exatamente isso. Mas vocês percebem que eu só consegui entender isso depois que eu fiz aqui, esse esquema que está circulado e eu percebi que essa bolinha era igual a essa. Se eu não tivesse percebido que essa bolinha é igual a essa e pensado que é assim na, na rosa na roda inteira, eu não ia perceber que todos os valores são 10 e são zero resultados possíveis. Questão cabulosa, né? Pessoal, umas pessoas entraram depois, por favor, escrevam nome completo, é, data de nascimento, não, não é data não, de nascimento, quer, né, Thiago? o Tiago vai mandar, não completo, cidade e escola, e município. É, vamos lá. Essa questão aqui, eu acho que Alguns aí vão desconfiar. Um quadrado grande ah, toca que que é isso, outros dois quadrados conforme mostrado na figura. Os números dentro ah, do quadrado é. menores indicam suas áreas. Qual a área do quadrado maior? Ele está rindo que eu dei isso como um desafio 80, da semana é do poder. 80. Hã? 80 é. Ó, é 80. Aqui mede um, certo? Totalmente inéditas lá. E aqui mede dois. Não, mas aquele texto. A pessoa não adiantava para no. Isso não é medido. Não, a pessoa podia procurar à vontade no Google, ela nunca ia achar. Porque eu enunciado totalmente diferente da alternativa também. Ah, certo, É inédito por causa disso, imagine. Aquele mesmo do. Eu ponho a fonte embaixo. Eu sempre ponho da onde eu tirei. Eu vou lá e mudo os valores, conta outra história. E, e aqui é um, aqui é dois. Então aqui é o quê? Pelo teorema de Pitágoras, é a raiz quadrada de 1 ao quadrado mais 2 ao quadrado, certo? Aqui mede a raiz de 5. Bom, aqui mede 3, certo? Para eu achar esse lado aqui, eu vou usar a semelhança de triângulo. O cateto maior é o triplo, é o dobro, né? Do cateto menor. É o dobro. Então, o dobro de 3 é 6. Ah, tá. É, ué. 3 vezes 3 é o por que, que é o triplo? Se aqui é um, ué, aqui é dois, aqui é o ué, dobro. Um aqui, aqui é um ali é três? Então ali é dois, ali é Não, nove. aqui é um, aqui é dois. Me compara o. Ao... Ah, é seis né? Certo, ali é seis. Eu nem precisava, podia perceber que aqui é o triplo, né? Por semelhança. Se aqui é um, aqui é três, não precisa disso, pessoal. É, só para não precisar usar o Teorema de Pitágoras, semelhança de triângulo é mais fácil. Ó. Aqui é 1, um, aqui é 3. Então, se aqui é, é, é raiz de 5, aqui é 3 raiz de 5. Uhum. Então, a área desse quadrado é o quê? 3 raiz de 5. Mais raiz de 5 ao quadrado. Que é 4 raiz de 5 ao quadrado. Que é 4 ao quadrado, 16. vezes 5, 80. Muito legal essa questão. Certo? É, só faria, só faria. É, essa eu faria também. Beleza. Eu, eu... eu... Você que eu nunca fiz uma Olimpíada na minha vida? De nada. Não sabia. Eu que trouxe a Olimpíada para o eu já era professor. Não, faz ó, não, Tem gente faz a universidade e faz o... Ah, eu vou... Eu vou nível... não, não pode. Não pode, porque porque quem já tem faculdade não pode. Ah. Ó, a sequência FN é dada por isso aqui. Se eu contar para vocês que eu participo dos desafios de perguntas da revista em quadrinho do Walt Disney, eu já ganhei dois. Dos oito, eu fui campeão em dois. É um quiz online. Aí teve já oito. Vai ter mais dois. Eu fui campeão em dois. Aí eles mandam uns de de presente. É muito legal. Gibi velho, assim, velho é antigo, né? É, valoroso, que custa uns 400 reais no Mercado Livre. Então, vamos é lá. A sequência Fn é dada por F1 igual a 3, F2 igual a 3, e aqui é parecido com a sequência de Fibonacci. Quantos dos 2020 elementos dessa sequência são números pares? Veja, vamos escrever essa sequência. Ela é bem parecida com Fibonacci. É 1 e 3. O próximo... É somar esses dois: 1 um mais 3, 4. 3 mais 4, 7. É parecido com Fibonacci. 4 mais 7, 11. 7 mais 11, 18. 11 mais 18, 29. 18 mais 29, 47. Qua... Então, um terço. 47 mais 29 mais 1. Um. 47 mais 29, 76. O que, que você reparou, Thiago? Um terço vai ser um terço vai ser par. Não é bem assim. É Ó, é não, veja, lá. de três em três eu tenho ímpar, ímpar, par, ímpar, ímpar, par, ímpar, ímpar, par. É lógico, né? Porque se o primeiro é ímpar e o segundo é ímpar, quanto que é ímpar mais ímpar? Par. par. Quanto que é ímpar mais par? Impre. Ímpar. Quanto que é par mais ímpar? Hum. Ímpar. E agora vai repetindo. Por que, que não pode falar que é um terço? Porque 2020 não divide por 3. Tá? 2020 não divide por 3. Certo. 2020, 2019 ó... Divide três. Mais 2019 divide por 3. Mas 2019 divide por 3. Então, vamos dividir isso aqui por 3, que é mais fácil. 20 por 3, 6, sobra 2. 22 por 3, 7, sobra 1. 10 por 3, 3, sobra 1. Certo? Então, eu vou ter... Sobra um, então o último número é ímpar. Eu vou ter 673 sequências ímpar, ímpar, par, e o último é ímpar, certo? Então, eu tenho 673 números pares. Muito boa a questão, muito boa mesmo. Tem que raciocinar, muito legal. Pessoal, a gente vai até sete horas. Se não der tempo, quinta ou sexta noite, eu vou resolver as questões nível hardcore da prova do nível C, do nível J e do nível S. Todas as questões que eu não consegui resolver hoje vão ser resolvidas quinta noite. É, é, faltou seis questões do nível J, né, Thiago? E três questões do nível chega, C. 22. Da a nível C? Não. É, Faltou 3, então é de, acho que é 24. Travou, lembra? Ah, travou. É, eu vou ter que fazer algumas. Então só vou fazer as questões difíceis. anotar. Já anota que as que a gente vai ter que fazer, porque deu uma travada e a gente ficou uns 15 minutos parado no nível C. Nível C que ficou uns 15 minutos parado no nível J. Sim. Nível C. Então, vamos fazer 19 uma circunferência. Pra vocês saberem o horário dessas aulas, pessoal, me manda mensagem que eu adiciono vocês no grupo do Podemos, tá? Ó, uma circunferência tangencia dois lados de um retângulo, além de passar por um de seus vértices. Então, ó, ela tangencia dois lados, ó, esse lado e esse lado, e ele passa por um vértice. As distâncias de um dos pontos de tangência aos, aos vértices do lado que contém esse ponto são 4 e 5. Já está lá na figura. Qual é a área do retângulo? É Isso aqui não é um quadrado, isso aqui é um retângulo. Se fosse um quadrado, a área era 81. Pode ser 81? Pode. Eu não tenho certeza se isso aqui é um retângulo. Tá, como é que eu vou fazer esse tipo de questão? Vou pôr o centro aqui. tá? Aqui é o centro. E eu vou ligar do centro do círculo até ali, isso aqui é o raio, concorda? Isso aqui é o raio. Isso aqui também é o raio. Esses dois segmentos são iguais. OK? E aqui também é o raio. Esses três segmentos são iguais. OK? Até agora tudo bem com isso? o que eu posso fazer aqui, Thiago? Sem complicar, me ajuda. O que está acontecendo? Ó, eu tenho que descobrir o valor é a área do retângulo. Então, eu tenho que descobrir o valor daqui, ó. Certo. E eu estava pensando em usar. Não, raio Potent... é não é 5, não? Não, não, é não dá. Não, porque, não... Não. porque a gente não sabe se o centro está para é, na mesma altura que que o negócio ali, né? Então, não dá para saber. Se o 5 é o raio, mas, pode... Mas aqui no coisa está garantindo. Está garantindo onde? Mas é logo porque Otávio. É, Por que que é? É, é? Reta tangente aqui, ó. Reta tangente é paralela. Ah, olha que legal. A reta tangente, ela é necessariamente paralela ao raio. Então aqui mede 90 graus. Entendeu? É Perpendicular, então aqui obrigatoriamente é então ó, é óbvio, pessoal. Deixa eu explicar isso de novo. Ó, a reta tangente ela é obrigatoriamente perpendicular ao raio, então é perpendicular aqui e perpendicular aqui, então o raio aqui mede 5, e aqui também mede 5. O raio é 5, tá? O raio é 5, o raio é 5. Que legal, Thiago. Vou desenhar essa figura maior. Tá? Não, vou apagar e fazer nela mesmo, porque o meu está travando quando eu dou zoom. Ficou fácil, vai dar aquele triângulo 3, 4, 5. Gostei muito da questão. Gostei muito. Ó, olha que legal. Vamos por centro aqui. Esses três são raios, são todos iguais. É retângulo, obviamente. Aqui é, é tangente, então é retângulo. Aqui é retângulo também. Então posso afirmar que o raio é 5. Certo? Então, o raio aqui também é 5, porque é raio. raio é sempre raio. Ali é 5. Eu quero saber, daqui até aqui eu sei que é 5, ok, Tiago? Uhum. Agora eu quero saber esse pedaço aqui, que eu vou chamar de X. Olha, esse pedaço que está faltando aqui é 4. E aqui eu tenho um triângulo 3, 4, 5, né? Para eu achar o x, é só fazer 5 ao quadrado menos 4 ao quadrado, teorema de Pitágoras, x ao quadrado, né? Então, x é igual a 3. Então, a área do retângulo é 5 mais 4, 9, 5 mais 3, 8. Então, a área é 9 vezes 8, 72. Certo? Então, a área é 72. Certo. Certinho? Certo. Doutor. A minha, doutor. Então, todo mundo, doutor. Ali, ó, olha o desenho. O desenho é fácil. Aqui mede 3, nesse né, AB, porque é um triângulo pitagórico. É de 5, então eu tenho um triângulo 8 por 9. Então a área 8 vezes 9, 72. Olivia, teus colegas de PISM deviam participar dessas aulas. Aqui ajuda a desenvolver muito o raciocínio. Estou dando umas aulas preparatórias para o PISM. Perfeito. É da tristeza. <laughs> é. é difícil de novo. É, o Thiago anotou aqui para mim as questões que eu tenho que fazer. Eu tô aparecendo uma câmera ou nenhuma? Nenhuma. Não, como pode? Não estar tá aparecendo nenhuma. Não, aqui não, Que tá ligado. Não. Como não, Thiago? Eu tá? Tá, tá sim. Ó, três blocos retangulares, três bloquinhos, são unidos para formar um bloco retangular maior, como na não, figura. É A largura de um desses blocos menores é seis. E as áreas de algumas das faces são 14, 21, 16 e 30, conforme mostrado. Eu quero saber a área dessa figura. Veja, é, isso aqui parece um quebra-cabeça, né? Eu acho que se eu ampliar vai ser bem fácil de mostrar. É essa questão é muito legal e fácil. Ah, olha aqui. Aqui mede 6, então aqui também mede 6. 6 vezes quanto é 21? 6 vezes 3,5. Concorda comigo? 6 vezes 3,5 é 21. 3,5 vezes quanto é 16? É 14. 3,5 vezes 2 é 7. Então, aqui é 4. Tá? 30. Bom, aqui é 21. Aqui é 3,5. Aqui é 6. Então, esse número aqui é 6 vezes alguma coisa. Tá? E agora, para achar o 30 aqui, Tiago? Eu tenho que pensar mais alternativas. Ah, aqui é 4. Ó. Aqui mede 4. A altura é sempre a mesma. Então, aqui mede 4. Então, aqui, obviamente, mede 4 também. Certo? 4 vezes quanto é 30? 4 vezes 7,5. Aqui mede 7,5. Muito legal essa questão. Se aqui mede 7,5 e aqui mede 3,5, esse restante aqui é 4. Que é o que falta de 3,5 para chegar em 7,5. Então, a interrogação é 4 vezes 6, 24. É bem fácil. Muito fácil mesmo. Parece que as questões de 4 pontos são mais fáceis que as é de 3. Essa questão aqui é um quebra-cabecinha que você vai fazendo. tá? E vai achando. Eu acho que eu copiei a, o gabarito. Ó, oh, o gabarito ali. Igualzinho eu fiz. Foi descobrindo os valores. Por esse quebra-cabeça, olha aqui o que a gente pode fazer. 6x é 21. Então, x é igual a 3,5. Então, x é 3,5. 3,5z, presta atenção, Thiago, é igual a 14. Então, z é igual a 4. Então, z é igual a 4. 16 é z vezes w. Então, 4w é 16. Então, W é igual a 4 também. X mais Y vezes W é 30. Mais X vale 3,5. 3,5 mais Y e W vale 4 é 30. Então, Y é igual a 7,5 menos 3,5, que é 4. Então, Y é 4. Então a área aqui é 6 vezes 4, 24. Tranquilo. De boa, mamão com açúcar. Tiago, presta atenção que o ficar fazendo dobra. Não, mas foi só metade do sapo. O está fazendo um sapo. Ó, a figura mostra um pedaço de parábola cuja equação é aquela lá. Qual dos seguintes números é positivo? Muito legal essa questão, primeira questão dos cinco pontos. Veja, o que eu posso afirmar aqui? Isso é um arco de parábola, certo? Se são é um arco de parábola, ele está abaixo do eixo, aqui é o c, concordo que aqui é o c. Então eu sei que o c é negativo, c é menor que zero. O a eu sei que é positivo. Por que, que o A é positivo? Porque a concavidade é para cima. Porque a concavidade é para cima. Agora, eu, eu também sei que o delta é positivo. Delta é maior que zero. Mas delta é B2 menos 4ac, que é maior que zero, certo? Não adianta nada. O que não vai adiantar nada, porque B2 é maior que 4ac. Obviamente, B2 é positivo e 4ac é negativo. Então, isso aqui é irrelevante. Bom, de todas as maneiras, eu sei que C não é positivo. O que é que lá é menos B e, sobre eu sei e 4A? Que a, só um minuto, Thiago. Eu sei que A C não é positivo, porque é um positivo vezes um negativo. Tá? E por enquanto. É aí, eu sei que. Não sei, não sei se o B é negativo. O Thiago está lembrando uma coisa. Fala, Thiago. Menos B sobre 4A, não é? Isso. Eu sei que o Y do vértice. É menos B sobre 4A. Então o Y do vértice é menor que zero. Então menos B sobre 4A é menor que zero. Ah, Tiago, você matou a pau. Menos B é maior que 4A. Eu posso fazer isso aqui? Menos B é maior que 4A não. o Seguinte, se menos B é maior que 4A, eu sei. É eu sei que 4A é positivo. Como? 4A é maior que zero, eu tenho que Não, menos é, B é, menor que é, menor, é maior que zero, né? 4A é maior que zero, eu tenho que menos B tem que ser menor que zero. Então, B é maior que zero. Eu tenho certeza que B é maior que zero. Então, obviamente, A, A vezes B é maior que zero. Esse aqui pode ser e esse aqui pode ser, mas ninguém tem certeza. Muito uhum. legal. Hã? B, B, B positivo e C negativo. Não, esse aqui é, não pode ser. E o outro não. Por que, que o outro eu também não? Tá, é, tá não é, não é negativo, dá para ter né? certeza, né? Eu sei que A mais B eu tenho certeza. isso é, aqui pode ser questão de vestibular. Muito, muito boa também. E boa e conceitual. Muito boa a questão. É que deu menos B sub 2A. Cedo, Lívia. Hã? É, eu vou marcar o do PIS nessa semana, viu? Fiz-me é a prova de juiz de fora em Minas Gerais, do Universidade Federal, vestibular seriado. Ah, qual a alternativa aí, Tiago? É bem. Não, é, né? É Mas não pode, é BVC. Vamos ver o gabarito, pessoal. Tiago Labanca tá alegando que eu fiz errado. Eu erro algumas questões mesmo, tá? Não, Qual que é essa? 21. A é maior que zero. Por que, que B é menor que zero? Não, Thiago, B é menor que zero. Por quê? Peraí, deixa eu voltar a caneta. Ó, olha por quê. Isso aqui não é negativo? Isso aqui não é negativo? Menos B sobre 4A? Uhum. 4A é positivo. Então, menos B é negativo. Não, aí não entendi. Então... Alguém tem ideia de por que que. Ah, se... Pera, hum. isso não é o x do vértice, Otávio? Tem que ser o x do vértice. Não, o y do vértice é negativo. Mas... O x do vértice é positivo. Mas isso é, não é menos B sobre é, 4A. É, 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 é menos, menos B, delta. É menos delta sobre 4A. Isso, é. Pessoal, eu errando coisa grave aqui, <laughs> me desculpa, me puxa a orelha. Como é isso aqui é positivo, então menos delta é maior que zero. Não, não vai interferir, então. E delta é menor que zero, não mudou nada. <laughs> Nós já sabemos isso. Agora, o x do vértice ele é maior que zero. Ah, então, menos Sim. b sobre 2a é maior que zero. Como 2a é maior que zero. É, e muito bem, Pedro. Agora que eu estou vendo que você me falou aí, é isso mesmo. Como 2A é maior que zero, menos B é maior que zero, um B é menor que zero, B é negativo. Tá, isso aqui é relevante. Tá, agora faz sentido lá o B mais C lá que você falou. Então, se os dois são negativos, aqui não pode ser. Aqui são dois negativos, então é positivo. E aqui também não pode ser. Me perdoem, mas aqui De jeito. Tá, a questão é boa, do mesmo jeito. Tá, a questão é boa. Chegaram umas três pessoas depois e não responderam. Aí a presença, por favor, se puderem é, colocar os, é, a presença, o Thiago vai mandar os dados que a gente precisa. Vamos lá, eu? não vai postar por os dados, ah, tá. cidade, cidade tá. pessoal. Eu fiz dois dias seguidos, um canguruzinho. Desenha uma reta passando pelo ponto P do quadriculado. Depois pinta de preto três triângulos conforme é, mostrado. Qual das razões a seguir pode ser a razão entre as áreas desses três triângulos? Eu quero saber a razão entre as áreas deles. Estranho falar razão assim, né? Três razões. Mas vamos, vamos pensar qual que pode ser a razão entre eles. Vocês concordam que esses três triângulos são semelhantes? Né? Esses três triângulos são semelhantes. Se eu pensar, quando que ele volta a encontrar um vértice? Ó, ele passa no vértice P, e encontra nesse vértice S Não aqui. Encontro. Não encontra, Tiago? Não. Não encontra, sim? Encontra? Não dá para Não dá para ter certeza, né? Não. Então, como é que eles fizeram essa questão? Deixa eu ver o que eles fizeram aqui. Uh, oh, Maria Madalena, que pena! Ah, eles fizeram um negócio super legal aqui, quer ver? Olha ali o que, que eles fizeram. Eles fizeram uns triângulos embaixo para mostrar que a razão de semelhança é a mesma. Tá? Ó, os triângulos pretos são semelhantes. Aos triângulos complementares destacados na figura. Então, veja, esses triângulos complementares destacados na figura são proporcionais àqueles triângulos, cujos lados medem um, dois e três. Não é, é o triângulo. Ó. Então, esse triângulo pequeno é proporcional a esse triângulo pequenininho. Esse triângulo é proporcional a esse triângulo aqui. E esse triângulo é proporcional a esse triângulo aqui. Ah, certo? Então, em lugar de comparar esses três. Compara esses aqui, tá? O que garante que você possa comparar esses três triângulos? É... Tenta, tenta imaginar que você está fazendo uma rotação e, ao mesmo tempo, uma ampliação. Ó, eu faço uma rotação e amplio. Faço uma rotação e amplio, faço uma rotação e amplio de formas proporcionais. Então, esse triângulo aqui tem lado um por um. Esse triângulo aqui tem lado 2 por 2 e esse triângulo tem lado 3 por 3. Então, a razão de semelhança é 1, um, 4 e 3. Eu não preciso dividir por 2, 4 e 9, que é 3 ao quadrado. Eu não preciso dividir por 2, que eu estou falando de semelhança. Tá? Essa questão é muito difícil, é, é, Vinícius, muito difícil essa questão. Porque poucas pessoas vão perceber que esses triângulos são semelhantes àquele. Quer comentar por quê que é, Thiago? Por que eu posso trocar esses triângulos? Hum, eu consigo é enxergar porque... É meio... não entendo por que Na... é tá, não. deixa eu explicar. Não sei se vocês aprenderam uma matéria chamada homotetia. Se eu pegar esse triangulinho e fizer um negócio aqui, eu vou estar tá fazendo uma ampliação homotética desse triângulo em relação a esse triângulo. Isso daqui... É o, o, o vértice que eu faço a homotetia, e ali é o P. Essa homotetia ela, ela é negativa e é maior que 1. Então, eu faço a homotetia aqui. Esse triângulo, eu faço a mesma homotetia aqui, relacionada à mesma reta aqui. E aqui, eu faço uma homotetia relacionada à mesma reta. Pelas propriedades das figuras semelhantes, figuras homotéticas são semelhantes, eu posso garantir que esses triângulos, eles têm a mesma razão que aqueles triângulos originais que foram projetados de forma homotética aqui, certo? A razão de homotetia é a mesma que foi usada nesses três triângulos. Eu usei uma razão de homotetia, é, se calcular ela, né, eu acho que, não sei, é, é um número quebrado, mas é a mesma razão. Então, essa razão é 149, um, muito difícil. O Vinícius você quer comentar algum outro jeito que você pensou esse aqui ou você pensou desse jeito mesmo com os triângulos homotéticos? Deve ter outro jeito também de fazer, mas eu não não imagino. Se tiver algum, alguém tiver sugestão de um jeito diferente. Bom, se alguém quiser comentar depois sobre essa questão, eu não pensaria nunca isso na minha vida. 23%. A gente termina daqui a pouco, Maria Madalena. É legal ficar. Ó, o comprimento de um dos lados de um jardim retangular foi aumentado de 20%. E do outro lado foi aumentado de 50%. O novo jardim é quadrado conforme figura. Eu quero saber a área da região. Não, mentira. A área da região sombreada entre a diagonal do antigo jardim e a diagonal do novo jardim tem 30 metros quadrados. Qual é a área do jardim antigo? Então vamos entender. Então, eu tinha um dos lados que foi aumentado de 20%. Aqui é X. E aqui aumentou 20%. 0,2X. Aqui eu tinha um lado medindo Y. E ele aumentou 50%. 0,5Y. O novo jardim é quadrado conforme figura. Qual que é o novo jardim? Hum. Ah, o novo jardim é quadrado. O novo jardim é tudo. E o antigo jardim era só essa região. Eu não estou sabendo o que, que é o antigo e o que, que é o novo jardim. O antigo, o antigo é pequeno. O antigo jardim é o x vezes y? Ah, é, é, é verdade. Então, eu já entendi. O esse sombreado não é nada, né? Porque você aumentou. Eu não, aumentou, eu estou entendendo que a, o novo jardim é o sombreado. O antigo jardim tem a área x vezes y. O novo jardim tem área é, 1,5... 15 Não, 1,2x vezes 1,5y. Certo? Não, não. Então, o novo jardim... Sem área, eu vou multiplicar 1,5 por 1,2, 1,8. Então, o novo jardim é 80% uhum. maior. É 1,2 vezes 1,5, 1,8. X vezes Y, XY. Uhum. Então, o novo jardim é 80% maior do que o antigo jardim. Certo? E eu sei que essa área dessa diagonal é 30 metros quadrados. Como é que eu calculo a área dessa diagonal? Essa diagonal são dois triângulos, dois ou três triângulos? Eu consigo dividir isso aqui em dois triângulos? Ah, o sombreado? É. Da. Eu tava pensando nisso. Que jeito que divide em dois triângulos? Vai, na diagonal desse triângulo aqui? Voltou, voltou. O pessoal, travou aqui, caiu um pouco. Não, eles estão escutando, pessoal, vocês estão me ouvindo? Tinha travado aqui, mas já voltou, tá? Então eu, eu vou. Eu vou continuar fazendo. Espera aí, que eu, eu tô salvando aqui o chat para não ter perigo. Eu não preciso preocupar, né? Travou um minuto e, e... Meu computador tá uma porcaria, sabe? Ele trava, ele faz não sei o quê. Eu nem sei se também foi o um computador, pode ter sido um provedor de internet. É... Hoje as aulas é tudo online, né? Peraí, pessoal, só um minutinho, tá? Mesmo tendo travado, eu tô abrindo um bloco de notas, já devia ter deixado aberto. Dá pra dividir em dois triângulos aí, né? Imagina a diagonal passando aí, eu não vou nem desenhar essa diagonal. Só que, Thiago, por que, que não posso desenhar a diagonal? Porque eu não vou ter a, a base e a altura. Ou vou? Vai, uma, uma base 0,5y e a altura é 1,2x. Ah, essa ah mais, vai tá, sim. Entendeu? Ó, eu desenhar essa diagonal aqui. Eu tenho dois triângulos aqui, certo? Um dos triângulos tem a base 0,5 e a altura x. Não. É, é, é. é, o outro triângulo... Dividido por 2. Dividido por 2. O outro triângulo tem base 0,2 x e a altura 1,5 y. Dividido por 2. Tudo isso aqui é 30. Certo? Para não ficar confuso, eu vou passar aqui para baixo. Então, aqui fica fácil achar X vezes Y. Tá? Vamos, vamos pôr tudo no mesmo denominador dois, 2. 0,5XY mais 0,2 vezes 1,5 0,3 é 0,3XY. Isso é 30. Bom, vamos explicar o 2 ali pelo 30. 0,8xy igual a 60. xy é igual a 60 dividido por 0,8. Quanto que é 60 dividido por 0,8? 60 dividido por 8 é 7,5, né? Então aqui vai dar 75. O antigo jardim, então, é xy. Voltando para cá agora. 1,8 vezes 75 é a área do novo jardim. Mas está pedindo a área do novo ou a área do antigo? Do antigo, 75. Muito boa a questão também. Só depende de álgebra. Ah, esse zero desse jeito? Ah, esse zero desse jeito. A missão consegue ver se fizer desse jeito? Não, isso é mais rápido. Igualzinho. Gabarito oficial, igualzinho eu fiz. Idêntico. Tá? Quer dizer, muda um negocinho ou outro que expõe porcentagem, mas a, a ideia é a mesma. Tá? 24. Um número positivo, N, é divisível por todos os números inteiros de 2 a 11, exceto dois desses números. Qual desses pares pode ser exceção? Veja. Esse número tem que ser dividido por 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Se eu vou excluir dois deles, não pode ser o 2. Eu não posso excluir o 2. Porque se dividir por 4, divide por 2. Se dividir por 6, divide por 2. E se dividir por 8, divide por 2. Então, isso já elimina essa alternativa. Também. também não pode ser o 3. Porque se dividir por 3, divide por 6. E divide por 9. Então eu teria que tirar o 3. Se eu tirar o 3, eu tinha que tirar mais 2. Então não pode ser o 3. Beleza. Não pode ser o 4 também. Não, por que, que não pode ser a o 4? Não, e se eu tirasse o 4 e o 8, podia não ser. Como. Mas não tem 4 e 8. Eu podia ser o 4 e 8. Mas não tem como, porque. O seis não pode, porque tem 2 e 3. Porque a de três é, três. é o múltiplo de e 3. É, o 6 não pode, porque se eu tirar o 6. Eu teria que tirar o 2 e 3 também. Então só sobra o 10 e o 11. Muito boa também essa questão e tranquilo. Tá? Isso é fácil? Não é fácil, é tranquilo. Pensar. É fácil explicar. Era isso mesmo que é a resposta, Tiago? Não? Por que, que não pode ser? Por que você eliminou a letra D? Por que, que poderia ser o 7 e o 8? Não pode ser o 10, né? Porque o 10 é o 2 e o 5. Tá errado. Não pode ser 10. O 2 é, o é o 7 e o 8. Eu eliminei porque eu vi o 8 e eu esqueci que 4 pode eliminar o 8. Não. Perdoa, pessoal. O 8. Eu não posso eliminar o 2. Eu não posso eliminar o 3. Não tem jeito de eliminar o 2 e o 3 porque eles têm mais de dois múltiplos. Por que, que eu não posso? Eu posso eliminar o 4, mas desde que eu elimine o 8 junto. Então, o 4 eu, posso, posso eu, eu só posso eliminar se eu eliminar o 8 junto. O 5 eu só posso eliminar se eu eliminar o 10 junto. O 6 eu não posso eliminar de jeito nenhum, porque eu teria que eliminar o 2 e o 3, certo? Não, eu poderia eliminar o 6 sim. Desde, poderia eliminar o 6, Thiago? Ué, se não pode, desde o dois, que não eu é elimine o 2 ou três. Três. o 3. O 7 pode eliminar à vontade. O 8 eu posso eliminar à vontade também, né, o 8. O 9 eu posso eliminar à vontade, o 10 eu só posso eliminar se eliminar também o 2 ou o 5. Então, eu posso eliminar à vontade 7, 8, 9, 11, e posso eliminar 4 se tiver o 8, 5 se tiver com 10, 6 se tiver com 2 e com 3, 10 se tiver com 2 e com 5. Então, o único que sobrou é esse aqui. A pressa, pessoal, Fico preocupado, querendo terminar logo. No domingo de manhã, uma sorveteria oferece 16 sabores diferentes. A Ana quer pedir um sorvete com dois sabores. À tarde, vários sabores acabaram. E Bela quer pedir um sorvete com três sabores dentre os que restavam. Como o número de opções de Ana é igual ao número de opções na Bela, quantos sabores estavam esgotados à tarde? Bom, a Ana, ela pode escolher 3 de 16. Concorda que isso é uma combinação. Não, 2, né? 2 de 16. Concorda que isso é uma combinação 16, 2? Combinação aqui. Número binomial. 16, 2. Só que, à tarde, vários sabores acabaram. E Bela quer um sorvete com três sabores. Então, aqui eu vou ter uma combinação 16, Menos x, que é o número de sabores escotados, 3. Eu tenho que saber qual o valor de x que resolve essa equação com o binomial. É isso mesmo, Tiago? Agora eu não sei como é que resolve esse binomial aqui. Como é que resolve esse binomial? É só desenvolver ele? Fiz isso. Fez isso, mas deixa eu ver que jeito faz a conta agora. Eu já entendi que é assim. Por que, que n vezes n menos 1 vezes n menos 2 sobre 6 é 120? Ah, eu vou chamar 16 menos x de n. n menos 3 é igual, combinação 16, 3, 16, 2 é 16 vezes 15 dividido por 2, né? Toda combinação que tem o 2 embaixo, só pegar o número vezes o antecessor, dividido por 2. Então, isso aqui vai dar 120. Então, n 3, 120. É só achar qual o valor de n que dá 120 ali. Desenvolvendo esse binomial, n vezes n menos 1, vezes n menos 2, sobre 3 fatorial é 120. 3 fatorial é 6. Então, n vezes n menos 1, vezes n menos 2 é igual a 20. 20. 720. 720. né? Eu multiplico. Ora, se eu pensar bem, qual o valor que dá 720 aqui? É 6 vezes 5 vezes 4. 8 vezes 9 é 10. 8 vezes 9 é 10. 10 vezes 9, vezes 8 dá 720. Então, n vale 10. Então, x é 16 menos 10. 6. Muito legal essa questão também. Chegar nisso aqui é fácil, né? O problema é calcular isso aqui. Certo? 26. Duas questões de, de parte combinatória seguida. Numa caixa há 71 bolas. Júlia pode tirar exatamente 30 bolas da caixa ou colocar exatamente 18 bolas da caixa. Júlia pode repetir cada operação quantas vezes quiser. Qual o menor número de bolas que Júlia pode deixar na caixa? Como é que resolve isso, Tiago? Ele fez uma equação de Ofantina. Então, bom. Não, equação de Ofantina? É. 71. 71. Mais 3. 3. Mais 30. Hum. Mais 3. Não, tri... que ela. Não, tem que atirar. Atira. Tira. Não, até não menos, é menos, né? É menos. menos, Menos. Mais 18. Põe. p, Eu quero achar esse valor, certo? Não. Hum. Eu quero saber qual é o menor número que eu posso deixar na caixa. Ora, isso aqui é múltiplo de 3, concorda? Múltiplo de 6. Então, não, é 71 não, não. Ah, tá. menos 6K. Eu posso achar qualquer múltiplo de 6 aqui. Então, é fácil. É só dividir 71 por 6 e ver o resto, que é 1. É isso? Não, não, não. não, não, não. É. Então, é isso. É 71 por 6 é quanto? É 1, um, sobra 1. Um. 11 tava... por 6 é 1, um, sobra 5. Uh -huh. Então pode deixar 5 bolas, não é? É verdade. E a resposta é 5? É. Espera. É. é essa? É. 26. 1 para 6, 5. Isso. É isso mesmo, porque eu posso ir pondo e tirando qualquer múltiplo de seis. É só dividir por seis e pegar o resto. Difícil de pensar isso, hein? Estava pensando que é o princípio da casa dos pontos. Ó, Vilma pegou uma folha de papel e fez duas dobras. Ela obtém um quadrilátero. Quer saber qual que é a área desse quadrilátero? A área desse quadrilátero é só multiplicar essa diagonal por essa. E dividir por dois, certo? Agora como é que eu acho essa diagonal aqui? Como é que eu acho essa diagonal? A diagonal principal é a raiz de 2. Se eu achar a medida dessa aqui, acabou. Como é que eu acho a medida dessa diagonal, Tiago? Me ajuda. Hum, beleza. Completo quadrado ali, completo ali. Completo quadrado. Aí eles ligam do vértice até onde se encontra lá. Tá que até aqui? Sim? Isso. Melhor, Deixa fazer. eu ver. Eu acho, que eu, eu acho que eu copiei as contas aqui. Não copiei. Vamos, vamos, vamos olhar, vamos fazer. A gente, já, já tá, vocês já estão ficando cansados, eu também. A gente faz meio correndo no final porque tá cansado. Vamos fazer isso aqui. Olha ali o desenho, bem complicado. Vamos fazer o seguinte: vamos deixar para. É, já tá dando quase a hora, eu acho que vocês estão muito cansados. Tem três questões só. Essa aqui é só fazer essas contas aí. Vamos mostrar as outras. Eu não vou fazer não, eu vou deixar para fazer depois. Será é que essa aqui parece fácil? As quatro últimas. É, as quatro últimas, eu vou deixar vocês as quatro últimas depois, anota aí, Thiago, tá? Eu vou fazer, vou marcar uma aula quinta ou sexta-noite, vocês fiquem de olho que eu aviso vocês, que eu vou resolver, ó, do nível C eu vou resolver da 22 em diante, da nível J da 25 em diante, e essa da 27 em diante, você anotou que é 27 em diante? E eu vou encerrar por hoje, pessoal, porque eu estou muito cansado, tá? Então vocês estão dispensados. Eu agradeço muito a presença. Peço desculpa por qualquer explicação ruim, mas isso acontece, tá? E vou, só, vou então vocês estão dispensados. Até a próxima. Tiago, você precisa. Eu preciso imprimir um negócio para você ler o computador. Eu preciso imprimir. Tchau, Madalena. Obrigado por você ter ficado. Obrigado por quem ficou até o fim. Ficou também só a Laura, Madalena, o Bruno, Pedro e a Laura. Só, só quatro. Vou entrar no WhatsApp aqui. Demora um pouquinho, viu, Tiago? O áudio ainda está ligado, está é, gravando. Não percebi. mas assim? Tá ainda gravando. É verdade. Eu não achei a prova tão difícil quanto a outra, não, do ano passado. Não, a outra não. Vou parar de gravar.